pessoal, eu tô trazendo mais um vídeo daquele vídeo lá, daquela parte lá. Hoje é da escuridão, olha pro céu, não dá pra ver nada. Ó, tá pra casa, deixa eu apagar a luz aqui. Aí. Fizemos bastante. Colocar esse daqui, carvão e carvão. Coloca aqui, gente. Agora sim, agora vai. Tem que ver. Vamos ver. A gente precisa de um pouco mais. Vamos voltar lá. Vamos voltar. Gente, rápido. Deu a lanterna. Ô, gente, aqui, ó, para aí. Vídeo pra fazer um patrocínio. Aqui é a lanterna de profissional. Você tem essa lanterna e você ainda ganha R$100. É muito bom. Eu comprei a Black Friday. Essa é a melhor lanterna. Vamos continuar o vídeo. Ó, gente, se eu chegar até lá fora, vocês percam. E vocês têm que deixar o like antes que eu chegar lá. Se vocês conseguirem, eu vou dar uma lanterna para uma pessoa aleatória de graça. Vamos nessa? Mentira! Pera, deixa eu fazer aqui. Ó, 3. a lanterna tem muita luz. Agora continue. 3, 2, 1, vai! Cheguei! Quem deixou o like, se inscreveu no canal e ativou um sininho. Vamos pra lá! Vamos nessa! Senão, eu vou bloquear pra pessoa. Oi, oi. Desculpa. Opa, deixa eu acender. Vamos. Pera. Abri a porta. Pega a lanterna pra eu descer. Pega a lanterna pra eu descer. Você tem que pegar pelo menos um. Carvão. Cadê carvão? Precisamos. Carvão? Não precisamos de mais nada. Deixa eu ver. Rápido, antes que o tempo do vídeo acabe. Pera. Faça a parte 3. Não vamos. Gente, essa vai ser a última parte. Mas ainda não vai acabar. Bora. Não, essa é só o começo de uma série. É o trailer. A série Gabriel queimando tudo. Gente, eu preciso ver as memórias pra... Aí sim. Certo. E a memória tá muito ruim, pai. Agora... Ô pai, você acha que isso daqui tá bom? Não, essa aí já tá bom demais. Pai, me dá um garfo aí. Pera. Gente, desculpa isso aqui. Gente, vai ter que desligar o vídeo. Vamos! Troço inteiro, cara. Cuidado, Gabriel. Ah, eu já usei cedo, né? Gente, vamos. Isqueiro você não faz assim, ó. Sempre com ele pra cima. Eu sei. Eu vou acender. Aê. Agora, gente. Não, aqui no carvão. Tá, espera um pouquinho. E esse foi o vídeo. Vai pegar. Vai pegar. Ai, tá 5 minutos. Tchau, gente. Esse foi o vídeo. Fui. Tchau.